Olá pessoal, olá internauta, tudo bem com você? Muito boa tarde, estamos de volta com mais um TVSD na web que vai ao ar sempre, toda terça-feira aqui para você, sempre discutindo um tema muito importante, o de hoje. Primeiro que ele é curioso, segundo que ele tira dinheiro de você. É um golpe que os bandidos fazem no Brasil inteiro. É aquele golpe utilizando o telefone. Se a pessoa não tiver muita consciência, ela vai cair na lábia do ladrão e vai perder muito dinheiro. E nesses golpes aí são vários. Tem o golpe do Bença-Tia, tem o golpe do carro quebrado, tem bilhete premiado, tem falso sequestro. Pois é, fique atento porque nós vamos mostrar como esses golpes funcionam. Depois, a gente vai dar as dicas para você da melhor maneira de você evitar ser uma vítima desse golpe. Agora, para falar desse tema, a gente trouxe uma pessoa que é especialista nesse assunto, o delegado Cleiton Manuel Dias, ele que é do grupo antissequestro da DEIC. Delegado, boa tarde ao senhor. Boa tarde a todos. Tudo bem? Obrigado pela presença. Tudo bem, já estamos aqui, né? Nós vamos falar sobre esse tema tão complicado, tão delicado. E quem sabe a gente possa ajudar aí a população do estado de Goiás a não se aventurar, né? Mas são muitos golpes, por esses, né, caminhos perigosos desse tipo de golpe. São muitos golpes, são muitas variações do mesmo golpe. E são pessoas preparadas, né, que têm todo o tempo do mundo, que estão dentro de presídios. Então nós vamos tentar aqui hoje ajudar esse nosso querido povo goiano. Pois é, você de casa, às vezes pensa assim, ah, mas é um golpe que tira aí R$ 1.000, R$ 5.000, não é um golpe grande. Você está enganado. Tem golpe que pode chegar a R$ 600.000. É, a pergunta é como é que uma pessoa realmente repassa R$ 600.000 para os bandidos. Daqui a pouco o delegado, que inclusive investigou um caso desse, vai conversar com a gente. Eu quero agora chamar as imagens que nós temos de câmeras espalhadas por Goiânia, câmeras do nosso querido Dia Online. Nós temos imagens aí da Avenida 85, olha, são 17 horas, 17 minutos, agora o trânsito começa a se complicar aí na 85, né? Vamos para a T63? Vamos saber como é que está o trânsito. Olha que imagem bonita, esse do viaduto João Alves de Queiroz. Nesse momento, imagens ao vivo das câmeras do Dia Online. Esse é o viaduto João Alves de Queiroz. Temos outra também, T9 com a 85. É, o pessoal que chega da T9 pegando 85, descendo rumo à Praça Cívica também. Nós vamos ter outras imagens. Aí, aeroporto Santa Genoveva. Tempo está quente, não é? Final de tarde de terça-feira, início do mês de setembro. Você está vendo aí a Avenida T7 em Goiânia. O trânsito já está complicado na T7, né? A partir das 5 horas aí a coisa fica muito complicada. Agora nós estamos ao vivo, viu gente, no Facebook do Dia Online, também no site diaonline.com.br, aqui no nosso site tvsd.com.br, no nosso Facebook também, TVSDGO. Participe, acompanhe, porque a partir de agora a gente vai falar desses golpes. Delegado, qual que é o golpe mais comum? Olha, todos esses golpes, eles partem de uma premissa muito simples, que é o recebimento de uma ligação na residência ou no próprio aparelho de telefone celular. Geralmente são de número não identificado, né? O identificador da chamada vem como não identificado, ou de outras unidades da federação, quando ele é identificado, quando ele não toma esse cuidado. Ele rotineiramente acontece da seguinte forma: as pessoas vão ligando aleatoriamente, mudando a sequência da ligação, variando apenas o último número, até que uma pessoa, interlocutor do outro lado, atende o telefone e se interessa por aquilo que o bandido, muitas vezes preso em presídio no Rio de Janeiro e São Paulo, apresenta para aquela pessoa. Então, né, às vezes a curiosidade, às vezes a inocência, mas os bandidos se aproveitam basicamente da incapacidade da pessoa de compreender o golpe. Por esse motivo, eles têm preferência por pessoas idosas e, às vezes, por criança também, né? Então, a pessoa vai dando um assunto, vai dando um assunto. Ó, nós estamos aqui com seu filho sequestrado, seu neto sequestrado. Então, e o golpe vai se desenvolvendo. Ah, mas ele está aí, ele está bem. Então, quando a pessoa demonstra essa passividade, né, essa probabilidade de o golpe dar certo, então, várias pessoas ali dentro da mesma cela acabam, muda o telefone, ah, você vai falar agora com fulano de tal, tem outro sequestrador, tem um mais nervoso, um outro mais calminho, ó, eu vou te ajudar, você faz isso, você faz aquilo. Mas todos eles, né, tentam tirar a pessoa que recebeu o telefonema de circulação. Ora, você não pode falar com ninguém,
Você não pode contar para ninguém, você não pode desligar a linha telefônica. Nós temos casos, um senhor que nós conseguimos libertar em Campinas, né, no interior de São Paulo, que ele ficou 3 dias com o telefone ligado, conectado a essas pessoas que estavam num presídio em Bangu. Pois é, quando o senhor fala que eles ligam aleatoriamente, agora eu só faço uma pergunta aqui para você que está em casa, que você está acompanhando a gente pela internet. Imagine você receber uma ligação telefônica dizendo que está com o seu filho sequestrado, o seu pai ou a sua mãe. Qual seria a sua reação diante de uma situação como essa? Não é brincadeira, não, porque eles são muito convincentes. E eles ligam de forma tão aleatória, delegado, que nós aqui da TV Serra Dourada recebemos uma ligação dessa. O bandido ligou para cá para falar que estava com uma pessoa, que havia sequestrado uma pessoa de aqui de dentro. E nós gravamos. O Lucílio Macedo conta uma parte dessa história que você vai ver agora, nessa reportagem. Um golpe antigo aplicado pelo telefone. O bandido quase sempre está preso e aterroriza a vítima que está do outro lado da linha. Ai, meu Deus, peraí. É nove. Você lembra? Fica calma, não vou fazer covardia. O golpe que vocês acabaram de ouvir é o sequestrei a sua filha e quero dinheiro. Outro golpe conhecido aplicado pelo telefone é o Bença Tia. E sabe de onde o marginal ligou? Do Rio de Janeiro. Mas ligou para o lugar errado. Ligou aqui para o jornalismo da TV Serra Dourada. A produtora que atendeu, mais inteligente do que o malandro carioca, foi dando corda para o marginal. O objetivo é mostrar na prática para que você, telespectador, não caia no golpe. Por volta das 3 horas, todos os telefones daqui começaram a tocar e assim, ramais diferente. Eles falavam com todo mundo já para pegar a pessoa no golpe. Eles já diziam, olha, já tô com a sua filha, e a gente, como percebeu que era um golpe, nós tivemos a iniciativa de gravar a ligação e para induzir mesmo, para entender como é que eles agiam. Nossa produtora fingiu ter uma filha chamada Juliana e contou ao bandido que estava em casa com a outra filha, Fabiana. Fabiana, na verdade, é outra jornalista e as duas estavam na redação da TV Serra Dourada. Vejam alguns trechos do golpe que dessa vez não deu certo. Mas quanto que o senhor quer para liberar minha irmã? R$1.500 só. R$1.500? A princípio, o bandido queria que a transferência bancária no valor de R$2.000 fosse feita no próprio banco. Mas como já era 3:30 da tarde, nossas produtoras falaram que a transferência seria pela internet. Tá, senhor, só um minutinho, eu vou ligar aqui o computador. O senhor espera. Tá, entra agora na transferência, de banco pra banco. Passa os dados da conta pra gente. A gente quer resolver isso. Agora eu vou te passar a conta. Agência. Agência. Agência, pode falar, Múcio. Não, é agência. 6811. 6811. Isso. Conta poupança. Conta poupança, aham. 131. Como? 131. 131. 25. 25? Traço 4. Essa é a conta. Barra 500. Nome é Verônica, tem que bater bem. Como é que é o nome? Tá pedindo o nome completo aqui, o CPF. Qual? Verônica. Verônica o quê? Fala você o nome todo da vida, tá certo? Como é? Não aparece aqui, moço. Fala pra gente digitar o nome da pessoa. Verônica da Silva Santos, vê se tá certo. É de qual cidade a agência do senhor? Esse é o Rio de Janeiro. Moço, mas eu preciso ouvir a voz da minha filha, pelo amor de Deus. O senhor vai matar essa menina. Tá dizendo que cai em 30 minutos na conta, moço, a mensagem no computador. Não custou aqui ainda. Quanto você pediu? Eu pedi 1.500. Você não falou que está escrito 2.000? Notem que até o desespero típico de uma vítima foi bem expressado pelas jornalistas. Tanto desespero que até os bandidos se atrapalharam com o número da conta. Não, 6811, moço, agência. Deixa eu ouvir a voz dela, moço, pelo amor de Deus, é minha filha mais velha. Olha tua filha já, calma. Meu Deus. Bom, tua calma é minha calma, minha tranquilidade, correto? Só fala comigo quando eu falar contigo. Bom, gente, essa vítima que vocês viram, na verdade, é uma jornalista aqui que quando percebeu que era golpe, ela passou a encenar como se fosse realmente parente da vítima, ficou nervosa, enganando o próprio bandido. Agora, eles são convincentes, né, delegado? Eles pressionam mesmo, né? Como vocês notaram aí, eles são bastante convincentes, são preparados para aplicar o golpe. Veja bem, estão presos, né, dentro de uma cadeia, e ali tem todo o tempo, tem 24 horas para pensar, para planejar como aquilo tudo vai se desenvolver.
E outra, eles contam também com a possibilidade do erro. É, no primeiro deu errado, no segundo deu errado, lá no 15º deu certo, e eles acabam oferindo aí grande quantidade em dinheiro. Normalmente, quanto que eles pedem? Olha, começa a depender muito da vítima. É, se a vítima mostra, né, essa passividade no sentido de potencialidade de pagar mais, eles vão aumentando a quantidade. Se ela fica mais geralmente, nervosa, geralmente então... começa com um pedido pouco, de R$ 1.000, de R$ 1.500, às vezes um cartão. Ah, nós estamos precisando de um cartão aqui que eu vou te ligar de novo. Você coloca de novo, você coloca crédito no meu cartão. E aí as coisas vão se evoluindo, de acordo que a vítima vai se envolvendo com eles, o valor também do resgate também vai aumentando, gradativamente. O senhor está falando falso sequestro, agora tem aquele golpe que a pessoa liga e se identifica como se fosse um parente, o famoso benção-tia, não é isso? É verdade, também é outro golpe, como é que é, né? Um golpe estelionato também muito conhecido, que o cidadão está em casa, né, e recebe um telefone, benção-tia. Eu sou sobrinho, que o carro quebrou, eu estou precisando de R$ 2.000 para pagar o mecânico, eu estava quase chegando na residência da senhora. Então, é o Júnior. A partir de então, eu falo, olha, que ela é o Júnior. Ela já fala o nome do sobrinho. A própria pessoa dita o nome, dita as regras, dita o roteiro para que o malandro vá se desenvolvendo ali dentro daquele cenário. Eles são tão preparados que eles vão pescando, né, durante a conversa, as informações que eles necessitam, para daqui um pouco, logo à frente, eles aumentarem a pressão e usar aquelas mesmas informações obtidas anteriormente para pressionar a pessoa ao depósito do dinheiro. E as pessoas depositam? Olha, via de regra, as pessoas que se apresentam assim, suscetíveis, né, psicologicamente abaladas, pessoas mais idosas, acometidas pela idade, pelo cansaço, por alguma doença, eles acabam depositando. Mas como perceber que isso se trata de um golpe? Em todas as variações desse golpe, o interlocutor não deixa você desligar a ligação. Esta é a principal característica deste golpe. Agora, com relação ao benção-tia, tem um detalhe interessante, porque ele liga e fala, qual o sobrinho que a senhora mais gosta, se identifica como sendo o sobrinho, e aí entra naquela conversa. E normalmente, por exemplo, a vítima faz o quê? Ela já dá um nome, é o fulano, é o meu sobrinho que está falando. Quer dizer, se ela não fizesse isso, talvez a situação fosse um pouco diferente. Né, delegado? Nesse caso aí, o ideal é não falar o nome, né? É importante desconfiar sempre, né, dessa ligação. Desliga o telefone imediatamente, comunique o fato a alguém que está próximo de você. Vamos fazer o seguinte? Telefone para aquela pessoa. Eu quero ver imagens, eu vou interromper o senhor, sabe por quê? Porque eu tenho uma pergunta muito boa para fazer depois, mas vamos ver a imagem agora das câmeras do Dia Online, ver como é que está a cidade, né? Vamos começar pelo 85? Vamos lá, se o pessoal tiver imagens. Aí, Avenida 85 aqui em Goiânia, né? São imagens do portal Dia Online, que tem câmeras, gente, espalhadas por Goiânia inteira. Eu gosto demais dessa imagem, viu? O delegado também está acompanhando aqui. Esse é o viaduto João Alves de Queiroz. Essa é a T9 com a 85, trânsito realmente. Perceba, gente, quando o pessoal está subindo aí, ó, esse caminho, é a T7. T7 também já está com o trânsito bem travado, hein? Que coisa! São imagens que a gente mostra para você. Nós estamos aqui nessa live aqui, você pode acompanhar a gente pelo tvsd.com.br. Nós temos também o nosso Facebook, tvsdgo, e tem também, claro, o nosso grande parceiro, portaldiaonline.com.br. Tem o Facebook do Portal Dia Online. Toda terça a gente está aqui para falar de um assunto que sempre interessa a você. Delegado, uma coisa que me chamou a atenção, eles passam o número da conta, né? Exatamente. E essa conta, de onde que é? Tem como rastrear isso? Olha, o que a gente observou em investigações semelhantes anteriormente? O cidadão está num presídio do Rio de Janeiro, passa uma conta do estado do Paraná, e quando a gente vai ao estado do Paraná verificar a conta através dos sistemas bancários, o dinheiro apenas pingou naquela conta e foi para o estado da Paraíba, por exemplo. E quando a gente vai à Paraíba verificar tudo isso... Eles vão fazendo transferência, isso? Vão fazendo transferência, dividindo o dinheiro, esparramando o dinheiro, e nas pontas o dinheiro é sacado em espécie. E aí a gente perde o controle e a possibilidade de localização dessa quadrilha. Aí quando o senhor percebe que descobre... É um bandido que está fazendo essa ligação do Rio de Janeiro, do Pernambuco? Exatamente. Uma investigação muito complexa, muito demorada, que empreende muitos esforços da Polícia Civil. É uma investigação cara, a gente gasta muito. E tudo isso é feito
exatamente para dificultar a ação da polícia e a ação da justiça em punir esses bandidos. Pois é, o grande negócio seria não deixar o telefone entrar dentro das penitenciárias, dos presídios. Esse é o grande problema, porque se entra, meu amigo, depois no abraço, você vai ver muita gente aí sofrendo e chorando por dinheiro perdido. Quando a gente começou essa entrevista, eu disse a você que essa história de que é R$1.000, R$1.500, claro, isso é muito comum. Mas imagine só você perder R$600.000 num golpe desse. E o senhor está investigando um caso desse, o senhor conhece um caso desse, né? Exatamente, esse caso aconteceu, encontra-se sob investigação, né? Neste momento nós estamos investigando esse caso lá na DEIC, uma senhora, né, que há tempos o seu filho faleceu, então bandidos do estado de São Paulo, né, uma quadrilha com homens estruturados, mulheres, telefonaram para ela dizendo que o filho tinha uma dívida de uma revista. A revista estava processando o filho que já havia morrido. Então, dizendo se passar por promotor, por advogado, por juiz, começou a subtrair quantias dessa senhora. A primeira quantia, aproximadamente R$7.000, a segunda quantia já subiu para mais de R$10.000. Até que agora, nos últimos dias, ela estava depositando R$38.000, R$42.000, R$40.000. E nunca desconfiou de nada. Ela procurou a DEIC, já cansada daqueles pagamentos, e pediu uma orientação jurídica. Olha, doutor, nós estamos tendo um problema, eu gostaria de saber como resolver isso com a Justiça do Estado de São Paulo. Até aquele momento que ela chegou na delegacia, ela acreditava piamente que o filho realmente estava sendo processado no Estado de São Paulo. Ela teve dificuldades, inclusive, de acreditar que aquilo tudo se passava, que era um golpe. Então, nós provamos para ela que aquilo era um golpe, investigamos, mostramos as pessoas que estavam fazendo, as contas em que o dinheiro estava transitando, aí então ela parou o depósito imediatamente e nós estamos aí no encalço à busca desses marginais que se encontram no estado de São Paulo. Daqui a pouquinho, o senhor vai dizer para o nosso internauta de que forma a pessoa pode evitar na hora de cair um golpe desse, por exemplo, do falso sequestro, do bença-tia. Só vai dar os detalhes, porque tem algumas dicas muito interessantes que vão fazer você ficar muito mais atento em relação a isso. Agora eu queria que o senhor contasse uma outra história, inclusive nós fizemos aqui na TV Serra Dourada. O menino, ele ficou praticamente a noite toda fora de casa num lote baldio, porque ele foi envolvido também numa situação como essa. Conta pra gente como é que é essa história, delegado. Olha, Jodevar, como eu disse no início, as ligações, elas são aleatórias. Eles obedecem um padrão de vai mudando o final da numeração. Até que uma pessoa, né, que se mostra ali, uma grande probabilidade do crime acontecer, elas ingressam ali naquele crime. Aconteceu na última sexta-feira com uma criança de apenas 10 anos aqui em nossa capital. Os bandidos ligaram para ele? Ligaram na residência dele, ele estava em casa, sozinho, atendeu o telefone, né? Os bandidos perceberam pela voz infantil, né? Perceberam que tratava-se de uma criança, imediatamente disseram, olha, nós estamos com a sua mãe sequestrada. Você vai obedecer tudo que a gente lhe disser da agora para frente, as nossas orientações, senão nós vamos matar a sua mãe. E a criança, apavorada, atordoada, né, acreditou naquela conversa, então saiu de casa, nós temos imagens, né, as investigações iniciais apontam ele saindo de casa, falando ao telefone, um pouco cabisbaixo, como se estivesse seguindo algumas orientações, e se escondeu, né, nas proximidades de sua residência, no caminho para a escola da casa dele, que era o caminho que ele conhecia. Então ele se escondeu ali e ficou até às 5 horas da manhã, quando o frio e a fome bateu, e ele retornou para casa, e os pais então verificaram que aquilo tudo tratava-se de um golpe. Mas eles ligaram, por exemplo, para a família do menino? Exatamente. E disseram que ele também estava sequestrado? Exatamente. Assim que a criança já estava escondida e com o celular desligado, eles telefonaram para a mãe e falaram, olha, nós estamos com o seu filho sequestrado, queremos a quantia X em dinheiro. A mãe chegou em casa e não encontrou o filho. Eles pediram quanto? Tentou o telefonema com o filho, não conseguiu. Acreditou que era realmente um sequestro. Inicialmente pediram R$300.000 e depois subiram para a quantia de R$500.000. Mas eles pedem para fazer um depósito. Dificilmente alguém vai conseguir fazer um depósito numa quantia dessa, né? Assim, tão rápido como eles queriam, né? Olha, mas o depósito pode ser fracionado, né? Nós queremos R$500.000, o seu filho está aqui sobre o nosso domínio e você deposita o que tiver. Então, uma pessoa às vezes tem ali R$10.000, R$5.000, R$20.000, qualquer depósito é lucro.
A família, com certeza, ficou desesperada, porque ele tentou contato com o filho, 10 anos, a noite inteira e não conseguiu. Aqui nós temos que parabenizar também o comportamento da mãe, a grande habilidade que a mãe teve em imediatamente comunicar o fato a um amigo policial que levou o fato ao conhecimento de toda a polícia. Imediatamente foram montadas equipes, nós passamos a procurar o jovem ali nas proximidades. O senhor tocou num assunto que eu queria, para a gente fechar esse ciclo aqui. Por exemplo, vamos lá, o falso sequestro. A pessoa liga e fala, estou com sua filha sequestrada, ameaçando aquele negócio. O que que a pessoa faz? Olha, inicialmente, você ouvinte, você que está nos assistindo, precisa compreender uma coisa. O sequestro, ele não acontece dessa forma. O rito, o ritmo do sequestro é completamente diferente. Ninguém liga na casa da pessoa e diz, ó, seu filho está sequestrado, não desliga o telefone. Não, o sequestro, a pessoa faz um contato, seu filho está sequestrado, desliga o telefone, desaparece com aquele número. Daí uma semana, 15 dias depois, vem um novo contato com orientações de pagamento. Não tem essa coisa de você precisa de me depositar tanto imediatamente, senão nós vamos matar. Isso não existe. Isso é fora da doutrina. Até porque a grande segurança deles é o refém, né? Exatamente, é a base de troca. É a vida do refém, é a saúde do refém. Isso é que vai ser trocado, né? Pela liberdade. Tanto que no transcorrer do sequestro, a gente, né, como medida cautelatória, a gente pede uma prova de vida do cidadão. Queremos saber se está vivo. Primeira ou não. Coisa, né? Não sei se vocês lembram daquele caso, o sequestro do Hélio Camargo, eles acabaram mandando a orelha. E mandaram para a porta da TV Serra Dourada. Para a porta da TV Serra Dourada, inclusive. Então, olha, está vivo, faz um DNA aqui, está a orelha dele, sangrando. Então, assim, o desenvolvimento do sequestro é completamente diferente. Isto é um golpe aplicado por telefone. Se você recebe um telefonema na sua residência, qualquer que seja o assunto em que o interlocutor se apresente com fatos estranhos, com qualquer tipo de novidade, suspeite disso. Você está prestes a cair num golpe. Tá, no caso do Bensatia, qual que é a que a pessoa tem que fazer na hora para não cair? Olha, imediatamente no caso do Bensatia, desligue o telefone, porque o seu sobrinho, o seu afilhado, o seu parente que está precisando de um recurso, também tem um telefone, também, e ele não vai morrer naquele momento. Telefone para alguém da família, procure saber se ele realmente está em viagem, procure saber se ele realmente está com o carro quebrado na oficina A, B ou C. Então, e tem uma fala não que... Não precisa ele... dessa pressa de efetuar o pagamento, essa necessidade. Não caia nesta urgência. Esta urgência é uma das iscas, é uma das formas de você perceber que o golpe está se aproximando. Tem uma conversa que eles utilizam muito, no caso do Bença, a tia liga, oi tia, tudo bem? Aí a tia fala, ah, quem está falando? Qual é o sobrinho que a senhora mais gosta? Né? Aí a tia logo fala o nome, né? Esse é um erro terrível. Oi, né? Júnior, oi, Pedro, oi, Antônio. A partir de então, trava-se uma interlocução, onde do outro lado é o Antônio. Eles são tão bem preparados que a pessoa que está conversando reconhece a voz. Quantas vezes na delegacia, Jodevar, nós entrevistamos vítimas dizendo, olha, doutor, tenho certeza que era a voz do meu sobrinho. E na verdade não era. E se a vítima responder pro bandido dizendo assim, qual é o seu nome? E insistir nisso também ajuda, né? Exatamente. Qual sobrinho? De quem se trata? Ah, é aquele sobrinho do último Natal e tal. Não, mas quem especificamente? Qual o nome? Qual o nome do senhor? Qual a sua mãe? Quem é o seu pai? Né? A pessoa que está do outro lado não vai ter como responder e, com essa medida, sim, você evita de cair nesse golpe do Bensatia. Agora, a gente fica pensando assim, esses golpes são muito comuns, né, delegado? Olha, eles são rotineiros. Quase todo dia tem, né? Todos os dias acontece em todas as cidades, em todo o país. O porquê que isso acontece? Porque, infelizmente, nós não conseguimos ainda controlar as comunicações dentro dos nossos presídios. Nós precisamos enfrentar esse problema com a máxima urgência. Pois é, o que a gente não entende, até hoje, a gente sempre cobra aqui há anos, e o senhor com certeza cobra também, né? Porque eles não conseguem fechar as portas de entrada de telefone celular e nem bloqueador, né, delegado? Olha, já comentamos sobre isso em outras entrevistas, já falamos sobre isso várias vezes aqui nessa casa. Qual que é o problema assim, que se apresenta imediatamente? Se você bloqueia os aparelhos de telefone celular em um presídio, a cadeia vai virar. Porque o aparelho celular é um instrumento para ganhar dinheiro. E se a cadeia virar, às vezes não interessa quem está comandando ali momentaneamente a cadeia. Nós temos que parar com esse pensamento imediatista e fazer um projeto a longo prazo.
Nós temos que preparar as nossas cadeias para realmente retirar o cidadão do convívio social, que nós estamos bancando para ele um escritório de luxo, com segurança, sim, policiais bem treinados, e eles usam ali os celulares, são verdadeiros computadores, e oferem lucro aqui fora, como se empresário fosse. Pois é, inclusive eu tenho uma vez, me disse em off, o diretor de uma penitenciária, dizendo o seguinte, olha, se a gente fechar as portas para as drogas também, você não vai dar conta de conter as rebeliões, porque você tem duas coisas que valem ouro lá dentro, é telefone e droga. É, nós precisamos rever, né, observar e colocar na balança, né? É. O que é mais importante, se é o cidadão, né, que sempre trabalhou, é cidadão de bem, ou se é aquele indivíduo que escolheu o mundo do crime. Nós precisamos de ver a quem privilegiar neste momento. Precisamos ter essa escolha social, essa escolha política, inclusive. Pois é, não, e outra coisa também, nós que estamos aqui sempre, você que está em casa, que é vítima, a gente tem que ajudar os setores de segurança a parar de enxugar gelo. Porque não adianta, por exemplo, a polícia militar vai lá, prende, a polícia civil investiga, prende, aí o bandido vai lá para dentro e continua cometendo crime lá de dentro, mandando matar, mandando roubar esse carro, mandando encomendar tráfico de drogas e tudo aí por aí afora. Quer dizer, o trabalho que vocês fazem, gente, eles arriscam a vida em nome desse trabalho que, na verdade, a lei e a falta de segurança nas penitenciárias colocam tudo a perder. Olha, a gente sabe que muito disso se dá através de ameaça. Eles ameaçam as pessoas aqui fora e as pessoas fornecem contas bancárias para o trânsito desse dinheiro. Mas nós precisamos realmente entender o que está acontecendo nessa nova modernidade. A finalidade da cadeia, que era segregar o cidadão e recuperar o cidadão, já não está atendendo mais. A primeira finalidade da pena é em parar, cessar, fazer cessar o crime. Esse é o primeiro tópico, é tirar o cidadão de circulação para que ele não cometa mais crimes. Ora, eu tiro ele de circulação para que não cometa mais crimes e coloco ele numa cadeia onde ele tem toda a liberdade para cometer esse e outros crimes que ele vai aprender lá dentro. Ele continua cometendo crime do mesmo jeito. Do mesmo jeito, às vezes até pior, como você disse. Aí passa então a comandar o tráfico de droga, o tráfico de armas, homicídios. Quantos homicídios aqui em nossa capital, que a Delegacia Estadual de Investigação de Homicídio apurou, investigou e apontou com maestria e autoria? Pessoas presas determinando a morte de pessoas aqui fora. E aquela história também, né, delegado? Você coloca o preso lá, não tem lei que obriga o preso a trabalhar. Ele fica lá o dia inteiro pensando em quê? Em como continuar na vida criminosa, planejando como fugir, como matar alguém, como fazer tráfico de drogas. Aí não resolve, né? Nós estamos pagando uma grana alta para manter um preso desse lá e não resolve nada. E você tocou num ponto que eu sempre falo em palestras, às vezes em aula, em universidades, que é um ponto que eu acho que é o ponto principal. Ora, obrigue o cidadão que se encontra preso a trabalhar. Sim. Né? Ele não tem medo de armas, ele não tem medo de algemas, ele não tem medo da polícia, ele tem medo do trabalho. Coloque ele para trabalhar, que eu acho que as nossas penas teria um viés completamente diferente do que é hoje. É um pensamento meu que eu acho que poderia ser implementado. E o trabalho, o trabalho dignifica o homem, né? Coloque-os para trabalhar. Ele nunca trabalhou. Conheço marginais aí de 30 anos de idade que nunca trabalhou. Então, pois é. Fica a dica. Fica a dica, fica todas essas discussões que precisam ser aprofundadas e realmente ser colocadas em prática para essas medidas para resolver. Olha, nós conversamos aqui com um delegado que é especialista nessa arte de sequestro, ele faz parte do grupo anti-sequestro da Delegacia Estadual de Investigações Criminais, delegado experimentado, conheço ele de várias outras ações e eu quero agradecer demais a participação do senhor aqui, que deixou o trabalho lá para vir aqui esclarecer a população que esse trabalho é muito importante. Delegado Cleiton Manuel Dias, muito obrigado ao senhor. Levar, é a gente que agradece, né, e o agradecimento é em nome da Polícia Civil do Estado de Goiás, porque este é um meio, este é um caminho, um veículo, uma oportunidade de esclarecimento para o cidadão de bem. Nós precisamos criar mecanismos de proteger nossas pessoas de bem. A sociedade não é feita só de políticos ruins, só de policiais ruins, só de pessoas ruins. Nós precisamos criar mecanismos e proteger essas pessoas de bens que estão dispostas a levantar esse nosso país. Abraço para o senhor, obrigado, boa tarde. Eu quero chamar a sua atenção, terça-feira que vem a gente vai estar junto aqui e nós vamos ter um tema muito interessante para discutir, para conversar com você, que é a música e a fé.
Nós vamos trazer aqui um representante da Igreja Católica, outro de uma igreja evangélica. São pastores, são padres que cantam e utilizam a música para evangelizar, tanto no segmento evangélico quanto no segmento católico. Então, terça-feira, música e fé no nosso TVSD na web. Abraço para você, até lá!